A gratidão, meus amigos, não é apenas uma emoção fugaz, é uma potência que pode mudar a trajetória das nossas vidas. Veja, quando experimentamos a gratidão, não é apenas um sentimento em nossos corações, mas uma sinfonia de respostas bioquímicas em nossas células. Essas respostas impulsionam o nosso sistema imunitário, aumentam a nossa vitalidade e até mesmo religam os nossos genes para uma melhor saúde. Mas espera, há mais! Gratidão não é apenas sentir-se bem, é mudar a forma como percebemos o mundo ao nosso redor. Quando cultivamos a gratidão, estamos treinando nossas mentes para focarmos nos aspectos positivos da vida, mesmo em meio aos desafios. Esta mudança na percepção desencadeia um efeito de ondulação, onde começamos a atrair mais daquilo que apreciamos. É como sintonizar nossa frequência para uma vibração mais alta, onde magnetizamos oportunidades, conexões e experiências que ressoam com nossa gratidão. Veja, nossos pensamentos e emoções não estão apenas em nossas cabeças. Eles têm um impacto tangível na nossa biologia e na energia que emitimos. Quando abordamos a vida com gratidão, tornamos-nos criadores conscientes, moldando a nossa realidade através dos nossos pensamentos e intenções. Então, meus amigos, vamos abraçar a gratidão não apenas como uma prática de vez em quando, mas como um modo de vida. Vamos infundi-lo em nossos pensamentos, nossas ações e nossas interações. Vamos reescrever nossas crenças subconscientes e, ao fazê-lo, manifestar nossos desejos. A gratidão não é apenas uma sensação fugaz. É uma ferramenta poderosa que nos alinha com o grande design do universo, onde a abundância, alegria e transformação esperam. Você é novo por aqui e não sabe por onde começar a ver os vídeos? Eu vou deixar indicado para você, na tela final, uma playlist do grande sábio Rui Xin e também no primeiro comentário fixado. Eu sou Anaís e você está no canal Atrativamente. Aqui, a minha alma honra a sua. Gratidão.